Sempre gostei daquela música. Meu violão e o nosso cachorro. Cantava junto, achava forte. Mas nunca imaginei que um dia eu estaria cantando para mim mesma e que aquelas palavras iam caber tão direitinho na minha história. Dessa vez, não era uma canção. Era um retrato da minha vida despedaçada. Não teve briga, não teve aviso, não teve nada. A gente estava junto, pelo menos era o que eu achava. Fizemos planos, falamos de futuro, eu acreditei em cada palavra que ele dizia. E no fim, eu estava sozinha. Nos dois lados da promessa. Voltar para casa depois de dias fora era para ser um reencontro, mas virou despedida. E não foi ele que partiu. Fui eu quem decidiu não aceitar o que estava me matando por dentro. Dói quando a pessoa que você ama vira uma estranha. Quando o olhar que antes era abrigo vira parede. Quando o silêncio ocupa o espaço que antes era carinho, é aí que a gente entende que o amor sozinho não sustenta nada. Eu não queria ir embora. Mas eu não podia ficar por pena de mim mesma. Ele fez escolhas, e eu também fiz a minha. Naquela noite eu entendi que perder alguém que não te respeita não é perder, é se libertar. Peguei minhas coisas sem fazer alarde. Chamei o Bolinha, que veio como se soubesse que era hora de partir. E com meu violão nos braços, saí pela porta com a cabeça erguida, sem olhar para trás, sem deixar bilhete. Na calçada, o ar parecia mais pesado, mas ao mesmo tempo eu me sentia mais leve. Foi aí que a música voltou na minha cabeça como uma voz amiga. Dessa casa, eu só vou levar meu violão e o nosso cachorro. E foi isso. De tudo que ele tentou me tirar, o que mais importava eu levei comigo. A minha dignidade. Acho que ninguém ensina a gente a arrumar as malas depois de uma decepção. A gente só vai. Joga tudo dentro sem dobrar, sem pensar. Como se a bagunça de fora tentasse acompanhar a bagunça de dentro. Foi assim que eu saí daquela casa. Com o Bolinha nos meus pés e meu violão encostado no ombro. Não deixei bilhete, nem explicação. Só deixei o que não era mais meu. A rua parecia diferente. Como se tudo tivesse mudado em silêncio, as pessoas passando, os carros buzinando e eu ali, carregando muito mais do que as mãos podiam segurar. Cheguei na casa da minha irmã. Ela não perguntou. Nada. Só abriu os braços e deixou que eu desabasse. Foi o primeiro colo depois do tombo. E foi ali, naquela simplicidade, que eu comecei a entender o que tinha sobrado de mim. Sabe o que sobrou? A mulher que eu era antes dele, a que sonhava alto, a que sorria fácil, a que tocava violão até tarde só para colocar para fora o que não cabia no peito. Ele levou tanta coisa, mas não conseguiu tirar minha essência. E por mais que doesse, eu tava em pé. Deitei num colchão improvisado e Bolinha deitou encostado. Em mim. Ali, no escuro, sem som, sem promessas, sem ninguém me dizendo o que eu queria ouvir. Eu respirei. Pela primeira vez de verdade, me lembrei da frase, não como quem repete música, mas como quem se reconhece nela. Dessa casa, eu só vou levar meu violão e o nosso cachorro. E levei. E foi o suficiente. Naquela noite, eu chorei. Não por saudade dele, mas por tudo o que eu tolerei, por tudo o que eu aceitei calada, esperando que ele mudasse. Mas agora, quem mudou fui eu. Eu não sabia o que vinha pela frente, mas sabia que não ia mais voltar para trás. Nos primeiros dias, tudo doía. O silêncio, as lembranças, o cheiro do café que eu não fazia mais. Mas o pior era reaprender a conviver comigo mesma. Sem desculpas, sem distrações, sem ele. Eu acordava e olhava o teto, me perguntando onde. Tudo tinha virado poeira. Bolinha me encarava com aqueles olhos redondos, como quem diz, tamo junto. E tava mesmo, a única lealdade que me restou. Peguei meu violão num fim de tarde qualquer. As cordas estavam desafinadas, como eu, mas fui tocando mesmo assim. Não era para ninguém ouvir, era só para eu lembrar quem eu era antes de tudo, e aos poucos comecei a me encontrar. Fiz uma lista simples, ler aquele livro que eu deixei pela metade. Voltar a cuidar do meu cabelo. Tocar, toda noite, nem que fosse por 10 minutos.
Passear com o Bolinha, sem pressa. Ficar em silêncio sem me sentir culpada por não falar. Não eram planos grandiosos, mas eram meus. Eu que passei tanto tempo vivendo para alguém que mal me olhava, agora estava reaprendendo a ser prioridade. A dor ainda estava ali. Mas não me paralisava mais. Ela virou trilha sonora, uma que dizia: "Olha só até onde você chegou." E foi assim, aos poucos, que minha rotina voltou a ter cor. Fui replantando o que ele tinha arrancado com descaso. Meu amor próprio, minha voz, minha calma. Teve dia que eu chorei no banho. Teve noite que eu me senti sozinha. Mas não voltei. Não, liguei. Não fui atrás, porque agora eu sabia me perder por alguém. Nunca mais. No fundo, até agradeci. Por ele ter mostrado quem era. Porque se ele tivesse ficado, talvez eu nunca tivesse ido ao encontro de mim. Eu pensei que a parte mais difícil seria ir embora. Mas não. O mais difícil foi entender que o amor que eu sentia por ele já não era mais amor. Era apego, costume, medo da solidão. Agora que o silêncio virou rotina, eu comecei a ouvir a minha própria voz. E ela me dizia: "Você merece mais." Teve um dia que ele mandou mensagem. Oi, seco, covarde. Aquele tipo de mensagem que só quem errou muito tem coragem de mandar. Eu olhei, li e deixei ali. Não respondi, porque não sou resposta para quem não soube me escolher. Pensei na letra da música de novo. Se amanhã a gente se acertar, tudo bem. Mas se a gente não voltar, pois é. Se a gente não voltar, eu tô bem também. Aprendi a caminhar sem olhar para trás. Descobri que estar sozinha é bem melhor do que estar mal acompanhada. Tem dias que a saudade bate, mas não é dele, é da mulher que eu era antes de me quebrar tentando consertar o que já tinha morrido. Hoje, eu olho no espelho e vejo outra mulher, mais forte, mais sincera comigo mesma. Eu entendi que o amor não prende, o amor sustenta, compartilha, soma. E quando deixa de fazer isso, deixa de ser amor. Se ele voltasse hoje, não encontraria mais o mesmo olhar, nem o mesmo coração. Porque tudo o que eu precisava, eu já encontrei em mim. E se um dia, do nada, a vida quiser cruzar nossos caminhos de novo, eu só espero que ele me olhe e perceba a mulher que ele perdeu nunca mais volta a ser a mesma. Teve dias que eu acordei bem, outros nem tanto. Teve noite que eu chorei de soluçar. E teve uma madrugada em que eu fui até a cozinha, abri uma garrafa de vinho e bebi sozinha, olhando para o teto. Não era saudade dele, era o luto do que eu pensei, que a gente tinha. Já me imaginei batendo na porta dele, pedindo explicação. Mas aí eu lembro, quem precisa se explicar? Não sou eu. Ele teve todas as chances do mundo. E desperdiçou cada uma. Sim, eu chorei. Sim, eu bebi. E se quisesse, eu ficava no soro, como diz a música. Mas uma coisa ele não vai ver, eu implorando para voltar. Eu conheci a pior parte de mim nessa história. A mulher que se calava, que se anulava, que aceitava a migalha. Mas também conheci a melhor, a que se levanta. A que mesmo de joelhos, segura o choro, abraça o cachorro e segue. Bolinha virou meu melhor amigo. Ele senta do meu lado quando toco violão e me olha como se dissesse: "Você não tá sozinha." E não tô, porque agora eu tenho a mim. Descobri que dá para recomeçar sem entender tudo. Dá para seguir mesmo com o coração rasgado. E que cada lágrima que cai limpa um pouco da dor. Então, se alguém me perguntar hoje se eu voltaria, eu respiro fundo e digo: posso até chorar, posso beber, mas voltar, nunca mais. Não é orgulho, é respeito. Por tudo que eu aguentei, por tudo que eu mereço daqui para frente. E se ele um dia cruzar meu caminho, tomara que olhe bem nos meus olhos, não para se desculpar, mas para ver o quanto eu cresci sem ele. Hoje eu olho para trás e não me reconheço naquela mulher que se calou. Eu não perdi, eu me libertei. E tudo começou com uma música, meu violão e o nosso cachorro. Sempre gostei, mas nunca imaginei que um dia eu viveria cada palavra. A canção, da Simone Anci Maria, virou meu espelho, meu desabafo, minha força.
Foi ouvindo essa letra que eu entendi que era possível ir embora com dignidade, mesmo em pedaços, e foi por causa dela que eu descobri que, às vezes, o que parece um fim é só o começo. Hoje, não tenho mais medo de estar só. Tenho medo, sim, de me abandonar de novo por alguém, e isso eu nunca mais vou permitir. Meu violão continua comigo, e o Bolinha também. A gente se entende pelo olhar. Quando eu toco, ele deita e escuta, e eu sinto que de algum jeito estamos curando tudo juntos. Refiz planos, abri um canal para mostrar minhas músicas. Voltei a cantar, não por fama, mas por verdade. O amor próprio foi chegando devagar, como quem não quer assustar. E quando percebi, eu já estava sorrindo sem motivo, dormindo em paz, tomando café só por prazer, e não mais para preencher um vazio. Se um dia ele ouvir minha voz por aí, numa música, num vídeo, numa conversa, tomara que entenda o que perdeu. Mas mais do que isso, tomara que veja o que eu ganhei. Essa história é minha, mas ela é de tantas mulheres que já saíram de casa com o coração machucado e a cabeça erguida. E a elas, e a Simone e Simária, que cantaram o que muitas de nós só sabíamos sentir. O meu obrigada, porque naquela hora, quando tudo desabou, foi a música delas que me lembrou de quem eu era, e foi com meu violão e com o Bolinha que eu recomecei. Tem histórias que a gente vive e só entende quando escuta alguém cantar por nós. E foi isso que essa música fez. Meu violão e o nosso cachorro não foi só trilha sonora. Foi o abraço que eu precisava quando tudo desabou. Foi a coragem no meu peito quando minhas pernas queriam recuar. Foi a voz que eu não tinha, cantando exatamente o que eu sentia. Eu fui embora de uma relação que não me merecia e levei comigo o que ninguém nunca vai conseguir tirar: minha dignidade, meu recomeço e o amor de um cachorro que nunca me deixou sozinha. Essa história é para toda mulher que já saiu por aquela porta de cabeça erguida, mesmo com o coração em pedaços. É para quem escolheu o amor próprio no lugar da humilhação. É para quem chorou baixinho, bebeu calada, mas nunca voltou. E se você viveu algo parecido, ou se conhece alguém que viveu, compartilha. Mostra que não é fraqueza sair. Fraqueza é ficar onde não há respeito. Obrigada, Simone e Simária, por cantarem por tantas mulheres, por transformarem dor em melodia e por me fazerem lembrar que mesmo no fim, eu ainda posso recomeçar. E você? Já passou por algo assim? O que você teria levado dessa casa? Conta aqui nos comentários, porque sua história importa e pode inspirar alguém. Agora, clique no vídeo que está na tela para continuar essa jornada de superação e encontrar outras histórias que vão tocar seu coração. E se essa te emocionou, se inscreve no canal porque tem muita mulher forte por aqui. E você é uma delas.